Quem é que faz e acontece nessa família, nessa cidade, que bota ordem? Que sabe o que as crianças precisam e, mesmo que não saiba, acaba tendo que dar um jeito? Que faz jornada dupla, tripla, na casa, na firma? Que ajuda a vizinha, a colega? Que pega busão lotado com medo do abuso, com medo de Covid? Que tá pela comunidade? Que tem medo das violências que toda mulher enfrenta, mas que sabe que não dá mais para deixar barato? Somos muitas, somos milhões, e tá na hora da gente virar esse jogo. A gente quer moradia digna, a gente quer tarifa zero para poder ir e vir com conforto e com respeito ao nosso corpo. A gente quer creche de qualidade para as crianças, quer atendimento médico, quer andar sem medo na rua. E dia 15 de novembro, vamos votar em quem tá com a gente nessa luta. É por isso que vamos com Erundina e Boulos. É por isso que vamos votar 50.